Dinossauros no Paraná. Os dinossauros invadiram mais uma vez o Parque das Águas, em Pinhais, na região metropolitana de Curitiba, e desta vez com novidades. Essa nossa terceira edição da exposição dos dinossauros aqui no Parque das Águas está lindo, completo, e este ano com a novidade do Jurassic Park Aqua, com o tema água. E no Parque das Águas tem tudo a ver, as crianças estão adorando, a nossa comunidade está se divertindo muito. É muita pesquisa, é muita ciência, é muita diversão, é muito lazer. O Jurassic Aqua faz parte da programação de aniversário de Pinhais. As esculturas em tamanhos reais podem ser vistas e tocadas durante o percurso instalado na pista de caminhada do parque. Cara, é sensacional isso daqui que eles estão fazendo com os dinossauros, principalmente com as crianças. Achei bem legal. Por enquanto eu tô achando que tá sendo melhor das outras vezes, tá tendo mais bichos, né? Mais diversidade de bichos. O Miguel tá aproveitando bastante. Tá melhor do que antes? Vai voltar na próxima? Gostou? Então corre para aproveitar, porque o Jurassic Aqua está aberto gratuitamente ao público até este domingo, dia 17 de março. A exposição está localizada no Parque das Águas, em Pinhais. O endereço é Rodovia João Leopoldo Jacomel, com estrada ecológica. E eu gostaria de pedir, nossos dinossauros não se alimentam mais, mas nossos bichinhos, cães e gatos, ainda se alimentam. E aquelas pessoas que vierem visitar e trouxerem 1 quilo de ração, nossos bichinhos agradecem.